Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal da Geek, primeiro vídeo do ano. E hoje vamos começar com unboxing e análise. Mais um descaixamento aqui. Hoje vamos mostrar essa maravilha aqui, ó. Quick Fire TK da Cooler Master. É um teclado mecânico, é um teclado compacto e é um teclado iluminado. Vamos falar um pouquinho das características dele antes de fazer a sessão aqui do descaixamento. Vamos lá. Teclado focado principalmente para FPS, não é um teclado que você vai pensar em fazer, sei lá, tipo jogar um MMO cheio de teclas de macro, pois ele é bem compactozinho, assim, ele não tem nem as teclas separadas ali de seta, no look, pause break, del e search, tudo mais separadamente. Eles têm bastante assim a dinâmica de um teclado de notebook, por ele ser compacto. Ele é, apesar de ser compacto, ele é pesadinho, ele tem um peso bem assim, tranquilo para você poder jogar, porque não vai ficar escorregando, sambando enquanto você está lá jogando. E é claro que é um teclado barulhento, porque é um teclado mecânico, né? Então, ele tem as características bem interessantes dele, tem iluminação e tudo mais, ele tem algumas sequências de iluminação, apesar de ser uma única cor, você consegue iluminar, definir a intensidade da iluminação, e você consegue também definir quais teclas serão iluminadas, não exatamente tipo, uma a uma. Apesar de ser iluminado uma a uma, você não consegue configurar cada teclinha. Você consegue configurar, por exemplo, deixar só o WSD ali, ou o 2, o 0, o 00 e o ponto, que é a parte do teclado numérico. Vamos começar a abrir essa belezinha aqui. A caixa dele é bem pesadinha, bem pesadinha, diga-se de passagem. Para ver que tem só um especial, só o teclado aqui, se você consegue ver aqui, focar aqui, ó, o teclado, vocês podem ver assim, não existe nada assim de excepcional no teclado. Aqui está o teclado, vou tentar iluminar um pouquinho aqui, para focar melhor. Aqui está o teclado. E como vocês podem ver, cadê o cabo? Não tem cabo. O cabo ele é solto, ele é entra no mini USB que entra aqui. Vou tentar focar, vou tentar pegar a linha. Tá vendo? É a entradinha mini micro USB. Que é bom também para quando você vai transportar e tudo mais. E tem esse ladrilho aqui, né? Faz um T para você colocar tanto ele por aqui ou por aqui. Nossa, você prefere deixar bem organizadinha a coisa, ele é bem. E tem também uns coisinhos aqui para você deixar ele, né, erguido e tudo mais. Olha quantos teclados você tem, né? Tem uma dentro da caixa temos também, não tem muita coisa, agora até acabou, bem focado. Este aqui é o cabo, é ouro. Ele é relativamente grande, dá mais um metro e meio mais ou menos de cabo. Tem entrada USB, entrada USB aqui. Dá muito para mostrar. O bom desse teclado é encaixar esse trocinho aqui. A pessoa que já tem problemas para encaixar
um USB normal ou encaixar HDMI, são duas possibilidades, tem todos 7 vezes para conseguir. Imagina colocar esse negocinho aqui. Então tá pronto, certo? Deixa eu encaixar ele, cachorro. Aí como eu falei, você pode colocar o cabo pra cá. Ou para cá. Mecânicas, né? Como falei, ó, barulho. Como eu havia dito ali, ó, aqui, ó, ele é bem compacto. Aqui as setas. Tem as setas, alguns caracteres especiais, um insert home, PGA, Dell, End, Page Down, e tem aquele 00 aqui assim, também. Algo bem útil, né, pra mim. Então, aí, se você quer usar os números, tem que desativar um look para funcionar só os números. Né? Você desativa aqui e não mais. Vou mostrar isso para vocês agora em funcionamento. Vamos lá. Como funciona? Primeiro, vamos lá. Ele não é a BNT2, ele não tem o cedilha. Tá vendo? Então você tem que se acostumar a usar os caracteres em outros lugares para a coisa ficar legal. Eu aconselho a colocar o padrão inglês internacional, que você consegue usar algumas teclas tranquilamente. Eu digito tranquilamente. Minha esposa que odeia do fundo da alma esse teclado, mas eu ainda me acostumei. Ele tem a função FN, função, a tecla função. Como ela funciona? A maioria dos teclados você deixa, clica e aperta o segundo comando, fazer alguma coisa. Aqui não. Você mantém apertado, ligou a tecla função. Aí todas as teclas que estão aqui se transformam nas funções que estão aqui ligadas a elas. Aqui, por exemplo, F1, você liga ou desliga as luzes. Aqui você diminui a intensidade no F2. No F3 você aumenta a intensidade. No F4 você muda o tipo de iluminação. Temos aí a iluminação mais forte, estática. Essa que fica pulsando. Essa que fica só, ó, o WSD e o 000.2. Essa tem opções, né, de multimídia. E tem uma outra função aqui que é para travar a tecla Windows. Estão vendo aqui? Você pode travar a tecla Windows para não apertar acidentalmente e acabar ferrando o seu jogo. Esse teclado aqui, ele é do tipo, como eu falei, né, mecânico. E o tipo de tecla mecânica dele é o Cherry Blue. Umas dicas bem interessantes para vocês que vão usar o teclado, caso vocês, né, queiram adquirir um teclado. Não necessariamente esse, mas algum teclado que não seja padrão ABNT2. Que não tenha o cedilha, outros caracteres especiais da língua latina, vocês podem fazer o quê? Primeiro, habilitem a versão, né, do Windows ou do seu computador, seja qual for a versão que você usa. Para BNT2, não, perdão, para inglês internacional, aí você vai habilitar alguns caracteres especiais da seguinte forma. O cedilha, você pode apertar vírgula e C. Não, é, acho que é aspa simples daqui, ou é vírgula, não sei qual que é exatamente. Acho que é aspa simples. Aspa simples e C. Ou Alt menor. Se você Alt menor, ele dá também o cedilha. Se gosta de fazer aquele olhinho do Alt GR66, é aqui, ó, no Alt barra. E assim vai indo. O tio fica aqui. E o acento agudo. O circunflexo fica no 6. Eu não tenho a menor ideia ainda como fazer caracteres especiais como primeiro, segundo, terceiros, por aí. Claro que já não é uma novidade.
tava novo no mercado, já tá um tempinho já. Pra jogar uns FPS da vida, ele é muito bom pra jogar Overwatch, tipo, deixa você de ser horrível pra menos ruim, porque ele tem uma resposta muito rápida e você consegue sentir certinho, sua movimentação e tudo mais. É gostoso pra escrever, me lembra muito quando usava a máquina de escrever há séculos atrás, isso entrega a minha idade. Sim, fazia lições de trabalho, de escola, na máquina de escrever. É, sou velho desse tipo. E é isso aí. Espero que tenham curtido. Não se esqueçam de clicar aqui embaixo para dar aquela assinada. Se você assinou, coloca no sininho ali também para receber notificações quando tiver um vídeo. E é isso aí. Teremos muito mais coisas esse ano aí. Valeu, galera. Abraço. Até mais. Fui.